Cadê o celular da mamãe? Peguei aqui um pouco. Vixi! Ah, tá carregando, né? É. E agora? O quê? Não faz importância. Ah, barata de cipém, sete folhas de simbó. Papá, você? Não. É mentira do Davi, ele tem é um só. Um só o quê? Um só o quê, hein, papai? Um só avião. Mas eu não tenho nenhum avião. Ó. Olha lá. O que é isso aí que tá no meu canal? Ó. Ah. O que é isso aí que tá no meu canal? Não, mentira, é o meu canal? É. Papai, posso jogar? Passou, é o meu canal? Tira a mão. Papai, olha lá que da hora. Joga aí, Davi, pra nós assistir, tá? Vai. E onde é que tá isso aí? Eu vou ensinar como zerar o Super Mario da forma mais rápida do mundo. Eu vou ensinar como zerar o Super Mario da forma mais rápida do mundo. Eu vou ensinar como. Ô, papai! Vamos lá! Vamos lá, galera. Tá aqui, Davi, deixa eu fazer um negócio. 5%. Vamos lá, galera. Nossa, é muito da hora, né? Sai a voz direitinho.